Bom, agora eu tenho uma daquelas histórias que mostram como o brasileiro é criativo, talentoso. Tem uma confeiteira chamada Shirley Cândido. Ela uniu a paixão por cozinhar com a arte de modelar e começou a fazer coxinhas com formato do rosto de pessoas famosas. É verdade. Ela é mineira de Governador Valadares e está fazendo o maior sucesso lá onde mora, em São Francisco, na Califórnia. Ela foi morar na Califórnia e contou tudo para o nosso repórter Ivo Madog. Dá uma olhada na conversa. Da onde surgiu a ideia de modelar pessoas em coxinha? É porque, gente, eu durmo pouco. Eu sempre gostei de desenhar e eu sempre gostei de cozinhar. Então foi a forma que encontrei de juntar as duas coisas. Como eu fazia isso já a coxinha, às vezes sobrava um pouquinho de massa. Então eu inventava alguma coisa diferente. E foi em uma dessas madrugadas criativas da Shirley que surgiu sua primeira obra de arte, a coxinha com o rosto do Neymar. E viralizou muito, né? Eu não sei até hoje se ele viu ou não. Se não viu, tá vendo agora. Tem coxinhas de políticos, tem coxinha de personagens do Big Brother. Tem de tudo. Já fiz o Babu. Que isso? Fez muito sucesso também a coxinha do Babu. Era babuchinha. As últimas que eu fiz foram a da Coxonavac, que é a da vacina, e a do Trump. Quando você vai fazer o rosto de alguém, como que você faz para colocar o recheio e depois fritar? A forma de fazer é como se eu estivesse modelando mesmo da massinha mesmo, na argila. A partir daí eu vou adicionando os detalhes com a massa mesmo, entendeu? Tem gente que já é um pouco mais caricato, né? É mais fácil de fazer. Tem gente que você precisa de fazer mais detalhes, porque senão não vai, a gente não reconhece, né? Tem algumas que foram mais difíceis. A do Neymar foi bem difícil, mas foi mais demorada. Todo esse trabalho com coxinha começou como um hobby. Hoje em dia você ganha dinheiro com isso? Eu fazia coxinha para os meus amigos, para minha família. E para mim, claro. Então, com o tempo, as pessoas gostavam tanto que eles falavam, você tem que vender essa coxinha. Eu falei, por que não, né? Tentei e nunca mais parei. Do dia que eu comecei a vender coxinha, eu nunca mais parei. A única coisa que você precisa mesmo, gente, é cara de pau. Você tem que oferecer para as pessoas, entendeu? A partir do momento que você oferece para as pessoas a coxinha, você consegue vender porque quase todo mundo gosta de coxinha. Atualmente você vende coxinha nos Estados Unidos? Vendo coxinha aqui, tá com coxinha no povo e o povo adora coxinha, viu? Os americanos, inclusive. Muitas pessoas aprendem a cozinhar de diversas formas, com os familiares, às vezes. Diversas formas. Eu aprendi a cozinhar com a Ana Maria Braga. Nossa, tem muito tempo. Eu gostava de ver desde que eu era adolescentezinha. E eu ficava aprendendo todo, testando, fazendo minha família comer tudo que eu fazia. Ana, eu espero de verdade que você tenha gostado da coxinha que eu fiz pra você. Essa arte que eu fiz pra você com muito amor, viu? E pra galera do Mais Você, tem coxinha também. É a Mais Vocêxinha, a coxinha que eu fiz pra vocês aí do Mais Você, com muito amor. A gente tá precisando de amor, né, nesses dias que a gente tá vivendo. Um coração enorme de coxinha, igualzinho da Ana e da nossa equipe. Exatamente. Agradeço, amei! Mais Vocêxinha, olha lá. Adorei as esculturas de rosto ali. Meu rosto psicológico, assim... Fiz um preenchimento errado ali, mas eu amei o nome. Exagerei no preenchimento, mas amei o nome da coxinha do programa, Mais Vocêxinha. Parabéns, Shirley. Criatividade é tudo, né? A Shirley, gente, ela vende o cento das coxinhas comuns por $75. Ó. E o faturamento mensal dela fica entre 3 mil e $3.500, o que equivale a cerca, você não vai rir mais, né? A R$19.000. Mas também a gente há de convir que ela mora lá e vai gastar em dólar também, né? Mas fala a verdade, não é? Não é para continuar fazendo xinhas aí de todo jeito, né? Então, quem sabe você não tem aí um arrobo de criatividade de alguma coisa, né? E de repente acha um caminho diferente, né? Parabéns, viu, Shirley?